E naquele ponto para a linha pro Jardim Selma para São Bernardo, mas acho que a maioria tá esperando o Jardim Selma. Ponto bem cheio também. Igual isso aqui. Onde para o Jardim Mira e o terminal de Adema. E o 376. Para também a 709M e a 6414. Mas a maioria aqui quer pegar o Jardim Miro e terminar o Diadema. Acabou de passar um aí que tava bem lotado. Tava até com o letreiro desligado. Aí depois o outro ficou um tempão aí parado. Agora tá vindo mais um. Pra São Bernardo. Se não quero tudo pro Jardim Selma, mas não, uma filhinha ali pra pegar o São Bernardo. Ali um Millennium 5 da 607M. Terminal Grajaú, terminal Águas Praiada. Chegou um carro da 376, os Millennium BRT de 21 metros, a 376, Diadema Brooklyn. Vai ficar um tempão aí parado, vai entrar bastante gente. Hoje é uma terça-feira, são meio de 6 da tarde. E fechou mais uma vez, o terminal de Adema continua parado aqui.
Já tem bem uns 6, 7 minutos que esse ônibus está aí parado. E o pessoal não desiste. Super aí, vai limpar o ponto. Agora veio mais quatro. Já a gente sabe, chegando ali no ponto também, que tá bem lotado também, já tem uns 15, 20 minutos que eu tô aqui, esse é o primeiro que passa. Já veio cheio, pelo menos é um convencional, né? E vai encher bastante ali. A gente consegue ter uma dimensão melhor de como está o ponto. Não tem espaço na calçada.